Vai. E agora? Ó, o ventilador fechou. Agora o que é que eu vou fazer com ele agora, ó? Tá vendo? Você tá vendo como é que eu faço? Vai ficar bom agora. Ó. E agora? Aqui é gênio. Aqui é o gênio. Aqui é o gênio. Dê seu like.